não são russos. Agora, um partido para mudar a história. Que partido é esse? PSDOR. O PSDOR foi fundado em 1898. Por quem? Por líderes contra o czarismo. E o czarismo, nós já falamos, representado por nosso amigo aqui, ó, Nicolau II, era um regime autoritário, era um regime absolutista. Não tinha contestação dentro da Rússia. Só que apareceu essa contestação. O PSDOR, olha lá, PSDOR, depois só PSDOR, Partido Social dos Operários Russos. Ô, professor, e os camponeses? Estavam englobados nesse mesmo barco, nesse mesmo movimento. A maioria dos líderes desse movimento, desse partido, PSDOR, sempre vou deixar aqui para você lembrar, PSDOR. O PSDOR foi criado basicamente por políticos que já estavam no exílio. O principal deles, tá? Lenin e Mortov. Tá? Lenin e Mortov estavam exilados na Finlândia e em outros lugares escondidos. Por quê? Porque o regime czarista queria aniquilar eles, matar eles, que não era interessante deixar esse pessoal vivo aí de maneira alguma. O que que aconteceu então, pessoal, que a gente precisa marcar bem aqui para a gente entender, tá? O PSDOR, a partir de 1903, uma data importante, a partir de 1903, o PSDOR, tá, vai se dividir em dois grupos. Sabe falar russo? Não sabe falar russo? Vai aprender agora, tá? Nós temos dois grupos. Primeiro, dá uma olhada aqui, ó. Bolchevique. Ai, que palavra bonita. Bolchevique. A palavra bolchevique quer dizer a maioria em russo. Bolchevique, a maioria. E menchevique. Olha lá, menchevique, a minoria. Então, bolchevique, a maioria, menchevique, a minoria. Beleza? Ah, professor, quem liderava um e o outro? Aqui, bolchevique, liderados por Lenin. Dá uma olhada, pega aqui, isso aqui é importante. Lenin comandava os bolcheviques, ou a maioria, isso, tá entendendo? E Mortov, ó, cadê? Mortov comandava os mencheviques. Mencheviques, dá uma olhada, escreve os men, você não tá anotando? Ô, caramba, isso aqui não vai ficar brincando não, é pra anotar, vamos lá, anota aí. Tá bom, vai. Mortov era líder da minoria. Então vamos lá. Lenin. Lenin. Isso! Hã? Os bolcheviques. Mortov, os mencheviques. Ah, mas professor, qual a diferença de um do outro? Eu vou explicar. Vamos lá. Eu vou explicar para vocês. O Lenin, tá? E os bolcheviques defendiam que as ideias de Karl Marx deveriam ser colocadas em prática imediatamente. Como assim? Eles achavam que o czar, o Nicolau, deveria ser derrubado, em seu lugar se instalar um governo de operários. Tá? Imediatamente, derruba o czar e coloca um governo de operários, de trabalhadores. Fazer a revolução socialista, tá? Tá, vê esse símbolo, socialismo. A foice, os trabalhadores do campo. O martelo, os trabalhadores, né, urbanos, das cidades. Oh, mas que isso tem a ver agora aqui? O nosso amigo Lenin, lembra dele? Lenin, bolchevique, defendia então que derruba o czar, entrega diretamente o
governo aos operários. Já o Mortov e os mencheviques, aqui ó, mencheviques, defendiam que não, que deveriam derrubar o czar. O czar deveria sair, Nicolau II, o czarismo não acabava. E no lugar do czar colocaria um governo da burguesia, tá? Segundo eles, os mencheviques, o nosso amigo aqui, Marx, falava de uma revolução burguesa, que chegava antes da revolução, tá? Socialista. Ele dizia que essa revolução aconteceu na França, que é a Revolução Francesa. Olha lá, tá? Os mencheviques defendiam essa ideia e falavam o seguinte: olha, a Rússia não está pronta para um governo de trabalhadores. A Rússia precisa passar por um estágio com a burguesia para enriquecer, para ficar maior. Aí derruba a burguesia e coloca os trabalhadores, tá? Pensa comigo, tá? Isso ia demorar 100 anos, isso ia demorar muito, tá? Mas essa seria a ideia melhor, no meu ver, mas Lenin não concordava com isso. Lenin, então, vamos recordar, os bolcheviques queriam roubar o czar e logo em seguida colocar um governo de trabalhadores, ou um governo socialista. Beleza? Entenderam? Partido que mudou a história. Que partido é esse, gente? PSDOR. O PSDOR, o PCDOR, ou PSDOR, partido dividido em dois grupos, mencheviques, tá? E bolcheviques. A maioria e a minoria, tá? E acompanhe essa série de vídeos que nós estamos fazendo sobre a Revolução Russa, para você aprender mais sobre a Revolução Russa e tirar ideias na prova. Beleza, pessoal? Estou esperando o seu comentário, tá? Beleza? Tchau, gente!